Ó, ajudinte. Ó, busca do Recife ali, ó, com a boizão. Tá lá atrás. É, é, Tia Quilar. Na onde, tipo? Essa é a lacraia. Lacraia é cinza, galera. A Judite é verde. Olha os guris. A Judite é verde. É a lacraia. Liga, massa. Por que eu não tô indo pro mesmo lado que vocês? As bichas. Duas igualzinhas, porém, uma cinza ou verde. A galera já andou perguntando essa semana aí. O pessoal tá perguntando se eu tinha vendido a lacraia. Eu falei que você, não, aqui, ela, aqui, você é menos da mídia. Mas não é dar certo. Olha lá, no grau. É? É? Essa rifa dessa aqui eu vou jogar. É mesmo? Essa rifa dessa aqui. Ela é lindinha, olha a carinha dela. Essa rifa dessa aqui eu vou jogar. Que o menininho da terra que tava com outra aí. É. O menininho cresceu. Carrão é bom, Zé Gotinho? Vou jogar, essa aqui eu vou jogar. Essa rifa aqui eu vou jogar. Gostosinha. Garcia. Chama na catraca. Bora. Vai derrubar mais uma? Tá no Ceasa? Se Deus quiser. Ceasa do Recifolia. Isso aí então, Toro. Aqui é 540, 6 por 2, ó. Mandei fazer. Não é traçado não. Chama. É, rapaziada, cheguei de viagem, ó. Tem 40 minutos, tô esfregando o caminhão. Aí. Aquela meia sola, né? Nunca foi por mídia isso aqui, galera. Quem me conhece as antigas, podia ter uma bicicleta que eu andava no grau. Eu usava a bicicleta todinha. Um Fusca que eu tenho, da família. Que for que eu for andar, tem que ser no grau. É por amor mesmo, porque gosto. Aí, já muito bem ter chegado, embora direto pra casa. Tantas noites sem dormir. Mas eu vou deixar o caminhão estacionado ali na saída do posto. E tem que estar do meu agrado. Então nunca foi por mídia, porque eu amo mesmo. É, porque o cara é assim, assim, assado. Não, quem me conhece pessoalmente sabe o jeito que eu sou. Às vezes eu passo a impressão que muita gente fala assim pra mim, ó. Tinha uma impressão diferente de você. Te peço até desculpa que eu já falei mal de você sem te conhecer. Mas é porque eu faço porque eu gosto, mas às vezes eu incomodo algumas pessoas que nem me conhecem. É porque eu amo mesmo. Eu vejo isso aqui, você até é doido. Eu lembro quando foi dificuldade de conseguir tudo que eu tenho. Esse caminhão aqui, hoje mesmo eu tava olhando, falta 18 prestação. Só do cavalo, a carreta é quitada. E assim, trabalhando e pagando, né? Hoje eu vou falar mais pra vocês. Vou pegar a BM ali, ó. Passar minhas coisas pra não. Ih, o cara estacionou, não quer que eu estacione, né? Cagou na batatinha. Rapaziada, então é o seguinte, finalizar o videozinho, né? Agradecer pro Pai do Céu. Mais uma viagem realizada com sucesso, sem nenhum pneu furar. Só coisas boas, só livramento. Ó, tinha visto isso aqui não. Deus abençoa muito, né, galera? Porque, tipo assim, muito acidente na estrada. E tem muita gente que torce pelo bem da gente, mas tem muita gente que tem inveja. Não só de mim, mas de todo mundo. E realmente, de vez em quando, dá uma pesada, né? Tanto que vocês viram falando aí, ó, tô pra baixo e tal. Mas a recompensa de tudo que a gente vem correndo atrás vale muito mais. Aí pra vocês verem. Cheguei 4 horas da manhã, agora já vai dar 6. Fui esfregar as rodas, perfil, pneu, que tava sujo da chuva lá de Montes Claros, de Salinas. Os meninos até deu uma mesola, mas ficou muito gato, tava de noite lá, né? E depois eu peguei mais uma chuva. Sempre o pescocinho quebrado, viu, galera? Aí. E a Mercedes, galera, chegando agora. Hoje é sábado de manhã. Vou programar com o ganhador. Talvez eu vou entregar até amanhã lá em Belo Horizonte. E já vou aproveitar e pegar o caminhão laranjado. É a bonequinha do pai. Aí com bonequinha top. Essa aqui eu troquei num carro que meu pai tinha pegado pra vender. Quem segue no Instagram tinha visto. Tinha 24 carros aqui que a gente tinha pegado pra receber uma dívida. Do meu velho, não minha. Aí troquei, paguei meu pai. Tô pagando meu pai ainda. E peguei essa boneca pra mim. O pessoal tá pedindo muito ela, mas por enquanto eu vou curtir ela ainda. Agora essa aqui então foi sorteada e vai pro Belo Horizonte. O ganhador, esqueci o nome dele. Olha que boneca. E rapaziada, então é isso aí, ó.
agradecer para o Pai do Céu. Dei o grau, nem é para postar em mídia, nem nada não, é porque eu realmente amo. Eu podia ter bicicleta, Fusca, o que fosse. Galera que me conhece das antigas aí sabe. É dia e noite tentando ficar no grau, viajando. Chove, nós tenta limpar de novo. E é porque ama mesmo. Aí. Então tá aí, finalizando mais um videozinho. E agradecer ao pessoal que acompanhou tudo aí. E prepara que vai vir muitos vídeos, galera. Deixa eu pegar o caminhão laranjado, vou subir, vou descer lá pro sul, pegar a carreta que eu comprei pra aquele caminhão, é outra carreta agora. É, tem muitas novidades aí. São as tempestades que te ensinam a navegar. Certeza! Até o próximo vídeo, deixa o seu like, curte, compartilha o que você achou dessa viajada aí. E pra quem não é inscrito no canal do Choquinho, galera, que viajou mais eu, corre lá, já se inscreve, segue ele no Instagram também, ele, o Cowboy, que é o meu outro fanado da Lacraia, né? Que é, tem muita gente que não sabe. Essa aqui é a Judite, que é a verde, 540, 6x2, mandei fazer. E temos a Lacraia, que é a cinza, igualzinho, os dois conjuntos é igualzinho, porém uma não é cinza, só que a outra é 460. Fechou, turma? Então vou deixar a roupa aí do Cowboy e do Choquinho, segue lá no, corre lá no Instagram, no canal do Choquinho, galera, que ele gravou muitos vídeos pro canal dele. Vai sair muito vídeo então no canal dele, mostrando eu viajando, entendeu? Eita, bitola. Achei os eixos agora. Aí, trincando. Tropa da marquetada. E esse fundo ficou doido depois que eu botei os foguinhos aí. Chama. Então tá aí, galera. Até o próximo vídeo. Papai do Céu abençoa. Muita gente te assistindo nossos vídeos não é inscrito no canal. Mas eu preciso muito mesmo que vocês dão o likezinho, deixem seu comentário, que vai fortalecendo eu a gravar mais conteúdo pra vocês. Eu tava meio desanimado um tempo lá atrás, vocês viram aí. Agora vai dar certo. Certeza. Até o próximo vídeo. I'm not the enemy. No need to run.